counted as gain. Now I consider as loss, empty and worthless to me, in the light of the love of the and honors will fade, earthly delights disappear, fade like the grass of the field, in the light of the love of the Lord.
mas Samuel chegou. E não faz muito tempo. De repente, eu fiquei sabendo da história. Eu disse, ai meu Deus. Daqui a pouco, chegaram os dois e disseram, vamos casar. E isso nos traz responsabilidades. E eu quero mencionar uma coisa linda que eu tenho acompanhado. Tem uma pessoa que está aqui neste altar hoje. E é a parte feminina. Só não vou dizer quem é. Ela disse, 2018, eu termino casado. E hoje a gente está vendo isso. Porque durante alguns anos ela viveu no propósito, pedindo a Deus que Deus lhe desse um companheiro. E a gente pensou em muitos companheiros. De repente chega Samuel. Vem visitar a igreja. E depois do segundo serviço, eu observei que havia um olho correndo de um lado e do outro. E hoje eu estou muito feliz de ver vocês aqui no altar. Porque Samuel, você é a resposta. Cassilene, você é a resposta. Depende agora de vocês dois. Porque hoje Deus vai selar com a bênção a união de vocês. E daqui para frente, você é osso e você é pó. Até que se torne uma só. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him all creatures here below. Praise Him above ye heavenly hosts. Praise Father, Son, and Senhor Deus, está em minhas mãos estas alianças que este casal escolheu para selar o compromisso deles diante de Deus, diante da sociedade, da tua igreja que aqui está. Praise Him, all creatures here below. Samuel, segura agora esta aliança. Antes de você colocar e selar Cassilene como sua esposa, o que você diria a ela? Difícil expressar o sentimento nesse momento. Nervosismo. Costumo dizer, já enfrentei adversários na vida. E te garanto, às vezes, costumo dizer que eu sou duro que nem a argola de laço, seja pra chorar, seja pra... Só Deus sabe o que eu passei. Às vezes o nervosismo aqui aflora, mas Deus é maior na nossa vida. Desde a primeira vez que eu te vi, eu cheguei na igreja, assim como o nosso pastor falou, não sabemos a hora. Eu vim pra esse país com um propósito. E Deus foi tão bom que através desse propósito me presenteou com uma esposa. Até então não sabia que era uma esposa. Mas nós somos cristãos, somos discípulos e sabemos que existe uma lei, uma ordem. E a primeira vez que eu te vi, eu não senti nada. Apenas vi uma mulher com um sorriso maravilhoso. E é difícil às vezes falarmos que eu te conheço nesse pouco tempo. É difícil você falar que me conhece. Meus avós viveram 68 anos juntos de casados. Deus recolheu minha avó. Meu avô está vivo. E meu avô um dia me chamou quando eu tinha 17 anos para uma conversa. Onde ele disse,
estou há 68 anos com a sua avó e eu ainda não conheço. Eu disse, mas vou 68 anos de casada há muito tempo. Ele falou, é, meu filho, eu posso viver sem, ainda não vou conhecer. Ele me disse que todos os dias ele conhece, ele ia a conhecendo um pouco mais. Eu não sei se nós vamos ter 100 anos juntos, porque talvez Deus nos recolha antes, ou a mim ou a você. Mas eu digo uma coisa, todo dia eu quero te conhecer um pouco mais, assim como que você me conhece, e que esse momento seja eternizado em nossas vidas. E agradeço a Deus pelo presente que Ele me deu, que me concebeu, e prometo cuidar com carinho, assim como Ele nos cuidou até esse momento. Cuidar, zelar pela tua vida, a sua família é minha família, é minha família, é sua família. A minha filha é sua filha, seus filhos são meus filhos. Assim mesmo eu vejo. Eu declaro meu amor para você. Obrigado. Com esta aliança, eu entrego a minha vida, o meu amor, para viver unicamente por ti. Samuel, com essa aliança, eu entrego a minha vida, o meu amor, para viver unicamente para ti. Durante toda a minha vida, vou te amar e viveremos juntos. Senhor Jesus, os teus filhos colocaram as alianças e eles desejam que a tua bênção esteja sobre a vida deles. Eu quero pedir agora, Senhor, que a tua mão e a tua bênção acompanhem este casal, protegendo, abençoando, dando comunhão, para que eles vivam um para o outro e também para ti. Eles entram agora para o paraíso, Senhor, aonde só o Senhor tem liberdade de falar e atuar na vida deles. Eu ministro a tua bênção no nome de Jesus. Como ministro do Evangelho, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar. Olhando um para o outro, vocês têm a oportunidade de visualizar o futuro um com o outro. Alguns dizem que o futuro é incerto, porém vocês precisam conhecer que o vosso futuro está nas decisões de vocês dois a partir de agora. E que a vida futura de vocês seja dirigida por Deus. E que os vossos passos sejam confirmados. Que
Que a glória do Senhor repouse sobre o lar de vocês. Que a glória do Senhor esteja sobre as vossas vidas, nos protegendo. Que a bênção da prosperidade repouse sobre as vossas vidas. E que em tudo que vocês colocarem a mão, sejam prósperos e abençoados no nome de Jesus. Por onde vocês passarem, a bênção de Deus está junto com vocês. Que o Senhor vos conserve, que o Senhor vos dê passos firmes e longos nesta caminhada. É o que nós pedimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pode então, uma vez mais, após a comunhão, dizer: eu vivo para você durante toda a minha vida. Pode dizer para você. Vocês não querem ouvir, né? É, eu ouvi. Os parabéns. Enjoado para comer.